E aí, povo do YouTube, beleza? Renan aqui com vocês hoje trazendo mais uma gameplay. E hoje eu vou trazer para vocês Battlefield 4. Battlefield, let's go! No bando, né? Porque habilidades no Battlefield poucos que eu tenho. Vamos morrer muito aqui. Que a... o mapa já tinha começado já faz um tempo. Estou pressentindo uma morte na faca. Vamos para o foco da dente. É. Cadê o pessoal? Estou pressentindo que eu vou morrer. Me mato pelas costas. Eu disse que eu ia morrer. O cara estava na minha frente. Mas é isso aí, bora. Vai daí pra mim. Let's go, bitch. Ó, tem gente aqui, mano. Tem gente aqui, não, ali. Tem gente ali. Olha o mapa. Tem gente aí. Se prepara. Atira no amigo mesmo. Tem gente aqui. Cadê? Calma. Tem gente ali, ó. Mata. Matou aí, mano. Tem gente aqui ainda? Não. Cuidado, olha as costas, fica atento no mapa. Ah, morri, cara. Pegou de frente de novo, eu não vi. Mas vamos lá, que é isso aí. Bora. Pelo menos passar uma arma, né, aqui. Jogar mestre em arma, não passar nenhuma arma. É muito no bis. Tem gente aí. Ai, não mata não. Matei, corre. Fazer o que, né? PS3, quando você mata os dois, vai carregar outra arma, demora um pouco pra carregar. Fazer o que? Mas é isso aí, pelo menos a gente saiu da primeira arma. Não é tão noob assim, é noob, mas nem tanto. Dá pro gasto. Também nessa resolução da Ace Cap aqui tá complicadinho, mas cara, mas é isso aí que nós temos pra hoje, então é isso aí, maluco, que é isso aí. É isso aí porque é isso aí, tá ligado? Ó o cara ali! Noob! É isso aí, mano, mira no nada, atira no nada. É assim que tu consegue, atirando no nada, tá ligado? Assim que você mata os caras. Vai, dá um susto mesmo. Eita, égua. Fica esperto aí. Tem gente aí, mano. Tem gente aqui, mano. Tem gente em algum lugar aqui. Eu vou morrer. Achei ali, ó. Cadê? Caraca. Meia hora pra ser doutrina no cara, mano. Se não dá, né? Decisão de mira zero, cara. Fala sério. Olha o cara pegando pelas costas, ó. Ah, morri. O cara do lado, na hora que eu fui pular ali, pensando que ele já tinha dado a volta pra tentar me pegar, ele ainda tava ali. Fala sério. Mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Ó. Ali, ó. Tem ninguém ali, ó. Ninguém ali. Tem gente ali, não, mataram, espera. Aqui, ó. Ah, não, essa arma. Nossa, que cagada. Que essa arma perto, mano. Era muito zoada, assim, pra virar com ela, aquela mira. Ah, achei que estava no cover. Só achei que estava no cover, né? Porque cover de verdade eu não estava. Mas é isso aí. Estamos na terceira arma, pelo menos não bambamos tanto, né?
pela vida louca. Opa, aqui é o cara aqui. Ah, mano, 58, ó. Ah, 42 de assistance. Se tivesse dado, acho que é 60%, eu já ganhava o kill já pra prosseguir para a próxima arma. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, que aqui é só o início do loop. É o começo. Ó, tem gente em algum lugar ali, ó. Fala sério, 22 de life, mano. E foi o outro cara do canto que me matou ali. Deixa eu ver quanto tá o placar. É, nós estamos... estamos lá embaixo. Não vão aparecer nem entre os 5. Sei lá, fica... Eita! Minha arma tá querendo atirar, que loucura! Eu estava apertando o botão e estava atirando. Que loucura, cara. Ó, mas tem gente aqui, velho. Tem gente aqui em algum lugar. Tô precipitando. Ah, em cima. Sabia, sabia. Cara, vem com essa desert ali, filha da puta. Mas vamos que vamos. É. Bom. Ó, no mapa tem um cara aqui na frente. Um cara ali, ó. Vocês mataram ele. Ó, o cara tá ali ainda. O cara tá aqui ainda. Ali, ó. Au. O cara do outro lado. Fala sério. Ganhar ajuda e eliminação de novo. Os caras, os caras. Pega os caras. Matamos, matamos. Bora, ó, outro ali, ó, outro ali, outro. Pega. Sai da arma. Morreu, morreu. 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 Nossa, na outra partida que eu tava jogando antes de gravar, mano, fiquei empacado na desert, velho. O desert é bom, mano, mas... é pistol, pistol é tempo fora. Ó lá, ajuda a eliminação, pá. Me assusta, ó, tem um cara aí, velho. O cara do outro lado. Fala sério. Bora, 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 bora. Bora. Ah, não sei se eu sinto aquele cara ali não. Deu hit mic, mano. Sei que o cara veio por aqui. Pegou nas costas. Eu não tinha acertado ele não. Vamos que vamos, vamos sair dessa arma. Vamos sair desta arma. Cadê? Cadê? Aí, aí, pega. Ah, acertei um tiro nele. Um tiro. Um fucking tiro. Mas tá bom. Tá bom. Tá bom que tá foda no bicho. No bicho aqui, mano. No bicho aqui tá complicado. Tá level hard aqui o bagulho, velho, de novo. Isso aqui tá level hard. Que essa resolution da Easy Cap, ver o cara de longe, meio que é impossible. Vai, sobe, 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 vai na frente, vai. Vai que você morrer, nós completa. Ah, mano. Tá osso, você tá o cara de longe. Tá desert, tá de brinquedo. Mas bora, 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 bora. Ó, pessoal, vou fechar 10 minutos de vídeo. Não sei se vai dar tempo de acabar a partida, beleza? Mas é só pra mostrar um pouco da vida jogando BF, bando, né? Tentando jogar, não tá aqui. Nossa! Não matou? Ah, fi. Lacou agora, mano. Lacou? Lacou?
Bom, pessoal, era isso então que eu queria mostrar pra vocês. Se vocês quiserem mais gameplay Battlefield, deixem nos comentários, né? Porque é muita nobice pra uma pessoa só. Bom, pessoal, era isso aí. Se gostou do vídeo, deixe o seu like. Se ainda não for inscrito, se inscreva. E é isso aí. Valeu!